Olha o drone, André. Seja. Vai, Naga. Olha o drone, cara. Caramba. Cuja não. Deixa ele aí. Uma vez eu vou dizer, não sei o que eu vou dizer. Já lá de Gilancanga, mano. Lá de Gama. Aí lá, mano. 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 Aí lá, você não quer chamar com o cara do mundo? É? Cai chamar, mas. Ah, olha lá. Mas eu não vou cair. Não, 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 como ele gasta no meio? Ali me? Sete. Esse dinos. Angela lá. Passa pelo baixo dinos. Ah, o negão me. E. Ele é um desses negão que se mete nele que ele não consegue regir, regir, se ele quer regir. Negão. Mas já. Negão de dentro. Agora ele não vai se dar. Ele é de. O que mais que o. O que me vai comando o ano sobre a tia mamã. Se ele. Acho que lá o negão o. I don't know what I'm saying. Você foi na polícia, vai no lado de